Os sapos-touro gigantes aparecem com o primeiro aguaceiro forte, na esperança de que haja água suficiente para que possam reproduzir-se. Sobreviveram ao calor e à estiagem escondidos em uma câmara, sob o leito dos rios. À medida que as depressões se enchem, a água se acumula. Os lagos são enganosos e provavelmente desaparecerão com a mesma rapidez com que foram formados. A água atrai a gazela. A água se evapora quase que imediatamente. Iludidos pela breve inundação, os sapos-touro necessitam voltar a enterrar-se na lama a fim de reduzir o ritmo metabólico e renovar suas câmaras, para esperar, por até vários anos, pelas próximas chuvas.